Página News. Boa tarde, Celinha. Boa tarde a todos. O assunto agora é esporte, futebol. O Cuiabá surpreendeu São Paulo na noite de ontem e tirou a série invicta de 12 jogos do técnico Luiz Ebeldia. O Dourado fez 1-0 com Eliel no segundo tempo e manteve o resultado. Assim, o Cuiabá chega aos 10 pontos na 13ª posição e vai se afastando da zona da degola. Já o Atlético Goianiense não teve resultado positivo. A equipe chegou a abrir o placar contra o Criciúma com Guilherme Romão, mas na etapa final, Nilton empatou e aos 57 minutos após a expulsão do goleiro Ronaldo, o atacante Luiz Fernando foi para o gol e acabou sofrendo um golaço do peruano Trauco de falta. Final 2-1 para o Criciúma. A equipe goiana está em 15º lugar com 8 pontos. Pela Série B, o Goiás não conseguiu se impor contra o Santos e perdeu 2-0.